Saudações, amigos, bem-vindo ao canal Guarda Invisível. Eu sou o Lourenço Neto e eu toco com o mundo extrafísico, ó. Hoje aqui eu escrevi uma canção, né, com certeza com alguns sopros por intermédios de poetas do invisível, nossos amigos, a qual eu os conheço muito bem, entre aspas, né? É uma canção chamada Lei Maior, que aborda sobre o tema da afinidade das influências do psico com os pensamentos coletivos, né? É, tema ao qual nós já abordamos alguns anos atrás, através da música Ondas Magnéticas. E novamente, através do processo, e ano passado, através do processo mediúnico, da psicografia do espírito Luar de Carvalho, o nosso amigo poeta, através da Silvana Garcia, ele vem afirmar esses comportamentos, né, da afinidade, da sintonia mediúnica. E aqui hoje eu escrevi essa canção chamada Lei Maior, quero compartilhar com vocês, nossos amigos que nos acompanham, que nos assiste através do processo tecnológico da internet, né? E essa canção chama Lei Maior, o manuscrito da letra está aqui, ó. E eu vou ter que ler ela para não perder o conteúdo. Então, meus amigos, viva a música, boa sintonia, eleve os pensamentos. Afinal, existem ondas. Pensamentos as almas se interligam, através dos pensamentos as almas se completam, as almas se interagem através pela vontade, então pense com responsabilidade. Quando pensamos, mandamos para o espaço, e no invisível os pensamentos materializados são cartazes de oportunidades das nossas companhias da espiritualidade. Não culpe o outro ser, é tudo resultado do seu pensar. As coisas vão se agrupando até um dia te dominar. É tudo consequência da lei maior. Ação e reação é pra valer. Agora pra viver bem melhor, comece o amor a sintonizar. A sintonizar. Isso aí, meus amigos, ó. Essa é a canção Lei Maior. Em breve vamos estar aqui fazendo algum vídeo, alguma coisa assim. Mas gostaríamos que fizemos hoje, compartilhamos com aqueles que estão interessados, com boas informações, conteúdos que nos levam ao questionamento entre o certo e o errado. É esse estudo aprofundado que realizamos no planeta, através do processo biológico que aqui chamamos de reencarnação. Não culpe o outro ser, é tudo resultado do seu pensar. As coisas vão se agrupando até um dia te dominar. É tudo consequência da lei maior. Ação e reação é pra valer. Agora pra viver bem melhor, comece o amor. Sintonizar.